Olá, eu sou Agenor De Lorenzi, eu sou músico, pianista, guitarrista, tecladista. Hoje eu estou aqui na classe Keyboards e eu vou demonstrar esse instrumento que é o Nord Stage 2 EX, né? É o lançamento da Nord, o último lançamento, né? O teclado flagship, né? O topo de linha, né? E eu vou falar um pouco sobre ele. E a primeira coisa que as pessoas conhecem esse instrumento, né, que viram e todo mundo vê o instrumento, ah, é vermelho, é fácil de identificar, que é ele no palco, só que as pessoas se confundem muito sobre quais são os modelos dos instrumentos, porque tem vários modelos, né? Então tem cara que até hoje fala, ah, tem o Nord Lead, às vezes nem é o Nord Lead, mas é porque o Nord Lead foi o primeiro teclado da Clavier. Então as pessoas se confundem um pouco nos modelos, né? Então esse aqui é o Nord Stage. O que que é o Nord Stage? Nord Stage, ele é um stage piano, ele é um piano de palco, né? Então ele é um teclado destinado assim a ter a maior fidelidade possível nos pianos, tanto nos acústicos, nos pianos elétricos, né? Que ele se propõe a simular, no clavinet também, que é aquele instrumento que é um teclado com umas cordas. Ele também é um simulador de Hammond, de órgão, né? De Hammond, de Vox e Farfisa, três modelos clássicos, né, de órgãos. E ele também tem uma parte bem extensa de sintetizador, que muitas vezes não é muito explorado, porque as pessoas, né, pensam, ah, é um stage piano, então é só piano, mas na verdade ele tem uma parte bem dedicada de sintetizador. Além disso, então aqui, ó, vocês vão ver esse primeiro bloco aqui, a parte dos órgãos, dos Hammonds e Vox, Farfisa. Essa parte aqui é dos pianos. Essa parte aqui é dos sintetizadores. Isso aqui é uma parte de efeitos, que você pode colocar efeitos em todos esses outros nessas outras partes. E ele tem uma parte externa que, na verdade, ele serve para controlar ou um computador com software virtual, ou um módulo de efeitos, ou mesmo um outro teclado, né? Você pode tocar por ele, usar ele como seu teclado master e ele controla outro instrumento, tá? Então, bom, vou começar mostrando basicamente os pianos, que eu acho que é o maior interesse quando alguém que procura ele, são os pianos. Então, eu vou mostrar um pouquinho aqui o piano acústico. Ele tem vários modelos. Esse modelo, em especial, o Nord Stage 2 EX, ele vem com a memória expandida. Então, você pode colocar vários pianos, várias amostras, vários samples que estão disponíveis gratuitamente no site da Clavier, da Nord. Você pode fazer o download e colocar esses samples aqui. Então, eu vou mostrar um que é esse que eu comecei tocando, que é o sample de um piano italiano, que é o Fazioli. Piano de cauda. Aqui eu tenho alguns outros pianos, como esse Lady D. Já tem uma característica tonal diferente. Até um piano um pouco mais ardido, né? Ele também simula, ele tem um sample do CP80, que era aquele piano da Yamaha eletromecânico, né? Que é um piano com captadores. E aqui está o som dele. Esse piano foi bem usado nos anos 80, tanto na música nacional, na música brasileira, como as coisas do Lincoln Olivetti, Rita Lee, e como nas coisas internacionais também. É bem comum ouvir ele com esse efeito, que é o chorus. Ah, isso aqui tem, por exemplo, no música do Gilberto Gil, bem famosa, né? Thank you.
muita gente usou esse piano. Ivan Lins, César Camargo Mariano, né? Ele é um piano bom para tocar música brasileira, para tocar uma coisa mais swingada, né? Então ele é um excelente timbre, né? A amostra dele é muito boa. Além disso, a Nord também é uma pioneira nesse, no, no, nas amostras de não só de pianos de cauda, mas de pianos de armário também. Né? Então aqui eu tenho vários modelos. Eu vou mostrar um que eu gosto muito aqui, que é esse Queen Upright. Então ele tem uma característica tonal muito diferente, né? O piano de cauda ele é muito mais, ele tem mais agudo, mais grave, assim, um piano mais limpo, né? Olha a diferença. E já o piano de armário. Aí você vai pensar, pô, mas por que que eu preciso de um piano de armário no teclado? Porque às vezes você quer essa característica de timbre, né? E acaba sendo uma coisa diferente, né, do que você gravar com aquele timbre de piano de cauda que todo mundo grava, que é aquele piano mais bonito, né, mais limpo, você grava com um piano diferente, ele dá uma característica bem diferente. Além disso, ele tem várias amostras de piano de Rhodes, né, que do Fender Rhodes do Mark I, que é aquele piano que tem um pouco mais de grave também. Assim como ele tem o Mark II também, que é um piano já um pouco mais agudo. E tem várias outras amostras, né? Esse piano é muito comum usado com um efeito que é o trêmulo estéreo, que ele fica passando de um lado para o outro, né? Ou fica modulando o sinal da esquerda para a direita. E você controla a velocidade dessa modulação. Então eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Acho que vai dar para perceber o sinal modulando no campo estéreo. Além desses pianos, ele tem um piano que é o Wurlitzer, que também é um piano elétrico, que soa diferente do Rhodes. Eu vou mostrar ele aqui. Ó. Esse piano já é muito comum ele ser usado com trêmulo, que não é estéreo, né? Que é esse efeito aqui, ó. Ele dá essa característica aqui, ó. Então, basicamente, esses são os samples de piano, né? Além disso, também tem um sample novo, que é recentemente novo, que a Clavier disponibilizou, que é um sample de piano DX7, aquele piano FM, né? Então, que é bem comum nas músicas dos anos 80, né? Todo mundo usou. Ele responde bem à dinâmica. Assim como no original, né, vamos colocar um pouco de reverb aqui e um chorus para deixar ele mais característico. Além dos pianos, a gente já viu basicamente todos os pianos, tem mais algumas amostras. Além disso, tem o clavinet também e o cravo também. Ele tem vários samples bons de cravo. Então, o clavinet, com os vários tipos de captador. Você
pode colocar um envelope filter, um auto-wah, por exemplo. Ou você pode, se você tiver usando um pedal de expressão, você pode controlar ele no pé, como se fosse um wah mesmo. Ou então colocar um efeito tipo um phaser também, que é bastante usado. Então, a qualidade desses samples é uma coisa bem absurda mesmo, né? Ele é muito bom, muito nessa parte dedicada de pianos e clarinetes, ele é muito de alta qualidade, né? Uma coisa que é legal falar do teclado é que esse teclado, ele, além dessas três partes que eu comentei no começo do vídeo, que é o Hammond, o piano e o synth, né? Você pode misturar esses sons em camadas, em layer, ou tocar um por cima do outro, ou dividir através do teclado. Você pode fazer até três divisões diferentes, né, que a gente chama de split, né? Você pode dividir em até três regiões. Para dividir, quando você divide ele, por exemplo, em três regiões, talvez aqui dê para ver que tem duas luzes, ó, então daqui para cá eu posso colocar um timbre, daqui para cá eu coloco outro, e a partir dessa tecla eu coloco outro. Obviamente você pode mudar o local da divisão também. Ou se eu quiser dividir em duas partes, né, eu posso escolher a região, tá vendo a luz aqui? Eu posso escolher a região aonde ele vai ser dividido, né. Então, com isso, eu já tenho três instrumentos que eu posso tocar ao mesmo tempo, né. Então, eu vou dividir aqui em duas partes. Por exemplo, ó, eu vou mostrar agora o órgão que eu não tinha mostrado ainda, o Hammond. Então, eu vou ligar ele aqui. Aqui, ó. Opa. Eu vou deixar o Hammond só nessa parte de baixo e o piano só daqui para cima. Então, vamos dar a oitava dele aqui, ó. Eu tenho todos os controles de drawbars iluminados com LED para você ver a posição que está. Aqui eu tenho o Hammond, eu tenho a simulação do Leslie também, que é aquele falante rotativo. E aqui eu vou ter o piano. Aí você vai regulando o volume. Se você achou que o volume do Hammond ficou alto, você vai regulando aqui. Coloca um pouco mais de... diminui um pouco o volume do Hammond. Tem gente que gosta de tocar rock, né, com o órgão, usa aquele efeito da distorção. A gente tem aqui também. Então, você tem todo o espectro de modulações, de parâmetros que você tem no Hammond, você tem aqui também. O vibrato, o chorus, uma coisa que chama percussão, que é um harmônico que ele tem um ataque diferente. Ó. Acho que vai dar para perceber. Aqui sem e aqui com. Ó. Sem. Com. Então você tem todos esses parâmetros que existem no órgão de verdade, no Hammond de verdade. Eu vou mostrar agora um pouco da parte de synth. A parte de synth, ela tem... Você tem os, como num sintetizador analógico, você tem os tipos de onda, como onda quadrada, dente de serra, onda triangular. Então você pode fazer
qualquer um desses timbres que a gente ouve bastante por aí, tipo, esse aqui que é um lead, um timbre de solo que eu gosto muito, que é feito como uma onda senoide. Baixar um pouquinho. Timbre bom para solar, gostoso. Tem, por exemplo, a onda quadrada aqui. Vou fazer um acorde. Vou fazer uma coisa, vou brincar aqui, fazer uma coisa mais videogame. Você tem todos os parâmetros que existem num sintetizador analógico, num virtual analógico, né? Você tem o controle dos envelopes, dos filtros. E além disso, a parte que eu gosto muito dele é que ele tem uma vasta livraria de samples também que você pode baixar no site da Nord, ou então você mesmo pode pegar samples seus, samplear alguma coisa, usar o editor e carregar coisas suas. Então eu vou mostrar alguns aqui que eu gosto bastante. Tem um pad aqui que eu sempre uso. Que é o timbre puro, é isso aqui, ó. Não tá com cara de pad ainda, mas eu vou mexer aqui um pouco no filtro dele para ele ficar menos ardido. E eu vou fazer o som chegar aos poucos. Mexendo um pouco no ataque e vou fazer o som cair aos poucos, mexendo nesse parâmetro que é o release. Então, você vê que em três botões que eu mexi, eu já mudei completamente o timbre, né? Isso é uma coisa que é muito assim, é imbatível nesse tipo de teclado, que ele é muito fácil de você entender e de você mexer. Você não precisa ficar entrando em menus e procurando um monte de coisa. Ele tem tudo à mostra. Se você estudar um pouco sobre síntese ou entender o funcionamento dele, que é muito simples, você consegue mexer nele muito rápido. Colocar efeitos. Né? Se quero colocar o reverb, eu ligo o reverb aqui já. Aumenta um pouco já. Já tem o efeito aqui colocado, né? Vou mostrar alguns outros timbres que eu separei. Ele também tem uma vasta livraria de mellotrons, que foi o primeiro sampler, né? Aquele instrumento que tocava umas fitas de 7 segundos. E tem uns timbres bem clássicos que eu separei. Tem um de coro, de coral, assim, que é bem usado. Tem, por exemplo, tem uma música do Radiohead que eu gosto bastante que eles usam, né? Aqui, ó. É um timbre bem característico de mellotron. Tem um outro que eu separei também. Esse aqui é super famoso, ele foi usado bastante pelos Beatles, Led Zeppelin, que são flautas, né? São samples de flautas. Então, opa, não é isso não. É isso aqui. Também não. Aqui. Então, ó. Não tem nenhum efeito, tá? Eu tô tocando com timbre limpo mesmo. Tem uma música bem famosa que é. Vou colocar um reverb. E a grande vantagem é que você tem todos os parâmetros que são usados para sintetizador, como os envelopes, tudo isso você pode aplicar nesses samples. Então, se eu quiser que o som vá morrendo gradativamente, eu venho aqui nesse botão que é o release e. Morrendo. Se eu quiser que ele comece fazendo um fade-in, né, fazendo do zero, que ele vá crescendo aos poucos, eu aumento aqui o ataque também, vai ter esse efeito, ó. Ele vai aumentando, né? Se eu tirar totalmente esse ataque, ó, a hora que eu encosto a mão, ele já começa a tocar. O outro demora um pouquinho mais.
Então ele tem bastante flexibilidade para você poder editar esses timbres de sintetizador, né? E obviamente você pode usar ele com piano, com Harmony. Você pode dividir, splitar o teclado, tocar em layer, que são em camadas. Eles adicionaram um sample novo também agora, que é esse aqui, que é um sample bem famoso de um piano da Korg, que foi muito usado em dance music no começo dos anos 90, que é esse timbre aqui, ó. Bastante coisa da Madonna, enfim, começo dos anos 90, bastante gente usou esse tipo de timbre, que é um timbre muito diferente de um timbre de piano acústico que o Nord simula, né, que já é um timbre muito mais real, né? Se eu pusesse esse timbre de piano, é um piano até engraçado para tocar como piano, mas se for nesse sentido de música dançante, ele tem tudo a ver. Bom, além dessa parte de sintetizador que eu estou mostrando, do parte de Hammond do piano, tem uma coisa que é interessante falar, que o Nord Stage 2, ele funciona, o 2EX e o 2 também, ele funciona assim, ele tem dois slots, né? Ele tem um slot A e um slot B. É aqui, slot A e slot B. Isso significa que você tem basicamente dois Nords no mesmo teclado, né? Se aqui no slot A eu posso dividir em até três partes, ou somar as três partes com uma parte de órgão, uma parte de piano e uma parte de synth, no slot B eu também posso ter isso tudo de novo. Ou eu posso até ser mais ousado e somar tudo, né? Então, se eu quiser, eu posso ter no mesmo programa, eu posso ter dois órgãos diferentes, eu posso ter dois pianos diferentes. E posso ter dois synths diferentes. Isso é o máximo que ele pode fazer dentro de um programa. Se você precisar de mais do que isso, você tem que mudar de programa. Mas então ele é bastante flexível, né? Isso é uma coisa que pouca gente sabe, que as pessoas usam mais ele como piano, às vezes tocar um piano e um pad, mas você pode fazer várias misturas. E eu vou mostrar agora algumas dessas misturas que eu gosto bastante de fazer. Então, e uma coisa legal também que é o seguinte, se você mudar, eu estou sempre no mesmo programa aqui mexendo, mas se eu mudar de um slot A para o slot B, ele não tem aquela coisa de que acontece em alguns teclados, que você corta, você muda o timbre, ele dá aquela pensada, ele corta um pouquinho o som, pensa assim, um segundo, né, que é uma coisa que acontece bastante, é muito chato para quem está tocando ao vivo, que às vezes você não tem um espaço entre uma mudança de timbre e outra, né, então isso é uma coisa interessante. Vou mostrar aqui, por exemplo, ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um piano elétrico aqui na parte, no slot B. E um piano acústico no slot A. Então, olha só que interessante, eu estou aqui na parte B no meu piano elétrico. Vou segurar no pedal de sustain, mudar a parte. E ele não cortou o som, ele continua mantendo numa boa. Se eu estiver segurando na mão, também é a mesma coisa. Ele mantém completamente. Então eu vou fazer uma mistura agora de dois pianos, que é uma mistura bem clássica, que é ela é chamada layer piano. Que, layer, exatamente, layer de camadas, né? São dois pianos sobrepostos. E assim, a gente coloca um piano acústico mesmo. E um piano assim no estilo do DX7. Então, um timbre é esse, o outro timbre é esse. Aí eu vou somar os dois. Então, posso ser mais ousado ainda, eu posso misturar um pad, por exemplo, né? Então eu vou aqui, essa parte aqui do piano já está ativa, está com o piano aqui, eu vou na parte do sintetizador, vou iniciar um timbre aqui do zero. Eu já sei que o pad que eu quero usar é o 187 aqui. Então, ó, eu vou colocar só o pad primeiro para a gente poder ouvir como vai ficar o resultado geral. Esse aqui é o timbre.
Vou moldar ele no ataque e no release. Fechar um pouco o filtro para ele ficar menos agressivo. E agora eu vou tocar todos os três juntos. Então, um timbre é esse, ó. O pad. O outro timbre é o piano acústico. O outro timbre é o piano tipo DX7. Então, vou somar os três agora. No começo do vídeo eu fiz uma pequena improvisação e eu usei basicamente uma coisa semelhante a essa, só que eu fiz o pad entrando aos poucos quando eu mexia o modulation wheel, que é essa roda aqui. Né? Então eu acho que eu tenho ele aqui ainda. Isso, então eu enderecei esse pad, é muito fácil fazer isso também. Eu enderecei esse pad para ele só entrar a hora que eu mexo nessa tecla. Então, ó, nessa roda. Então olha aqui, ó. Meu pad está ativo, só que ele está com volume zero. Se eu aumento aqui, ó. Ah, fechei muito o filtro, peraí. Aqui. Então aqui eu estou sem o pad. Se eu mexo nessa roda, ó, ele chega aos poucos. Então eu posso. Isso me dá bastante flexibilidade para tocar. Ele vem aos poucos. Eu posso fazer isso também com pedal de expressão, se eu tiver. E não só nesse timbre, eu posso controlar vários parâmetros nesse mesmo modo. Eu posso controlar alguns efeitos, eu posso controlar o órgão, por exemplo. Ó, vou mostrar para vocês o mesmo procedimento usando com o Hammond. Vou desligar o piano, vou deixar só um Hammond ativo aqui, ó. Então eu quero que a hora que eu mexa isso aqui, que todas essas barras harmônicas elas abram. Às vezes eu estou tocando com duas mãos, eu não consigo fazer isso aqui mexer, mas eu posso fazer com pedal de expressão. Então, em vez de mexer, apertar os quatro botões ou cinco, eu posso controlar todos por aqui. Então, olha só como é que é fácil fazer esse tipo de coisa. Eu vou apertar esse botão que chama Wheel, que significa essa modulação, e vou trazer essas barras para cá. Você vê que aqui fica a posição a hora que esse botão está ativo aqui. Então, ó, olha só o que acontece, ó. Antes de tocar, eu vou mexer nisso aqui, ó. Ele vai abrir todas essas barras harmônicas. Então, isso eu estou tocando, ó. Então ele dá bastante controle, né? Você tem, como eu já falei, bastante flexibilidade para mexer, para editar e para conseguir tocar ao vivo, né? É um teclado muito pronto para você tocar ao vivo. Uma coisa legal também que eu posso fazer, eu falei de sintetizador, eu posso somar duas partes de synth, além de usar o piano, de usar o Hammond, né? Eu vou mostrar uns exemplos interessantes que eu separei aqui. Bom, agora eu vou mostrar alguns timbres que eu fiz aqui agora mesmo. Um pouco antes de começar a gravar, eu fiz aqui para mostrar a versatilidade desse teclado, na parte de sintetizador, inclusive. Então, aqui eu vou mostrar uma música da Cyndi Lauper, que o timbre dela é formado por um violão acústico, mas que não é um violão acústico tocado, ele é sampleado, e um pad. Então, eu vou mostrar aqui primeiro o pad. Fica meio xoxo sozinho, né? Mas eu vou colocar o violão. Vou mostrar só o violão também. É um violão de aço, né? Isso aqui é um violão, ele não tem dinâmica, né? Ó. Eu posso tocar forte, fraco, ó. Eu deixei ele de um jeito que ele não tem dinâmica. Então eu vou somar os dois aqui, olha como é que fica. Fica
bem parecido com a música mesmo, né? Esses samples são, no caso, eu estou usando a parte de sintetizador do Nord, mas eu estou usando os dois timbres são samples, né? Eu moldei eles com os parâmetros que eu tenho aqui, as edições que eu posso fazer, e juntei eles, cada um num slot, né? Então, o efeito total dos dois juntos. E o único efeito que eu coloquei mesmo foi reverb, tá? Eu vou tirar ele para você ver que essa sobra é do pad, né? Que ele faz. Ele demora um pouquinho mais. Se eu fechar essa sobra aqui, ó, ele morre seco, tá? Mas na música mesmo tem essa sobra. Então você vê que não é um teclado que eu fico dependendo do efeito para poder timbrá-lo, né? Ele me dá a possibilidade de timbrar de um jeito muito rápido, sem ficar entrando em parâmetros. Nada do que eu estou mostrando aqui, eu entrei no menu e fiz. É, fiquei procurando páginas aqui. Ele até tem uma série de menus de sistema, mas de edição dos timbres, né, de piano, de órgão, de sintetizador, é tudo aqui, todos os botões que estão aqui no painel mesmo. Então ficou esse timbre assim. Vou mostrar um outro que eu fiz, que é uma música que quem já está mais ou menos com uns 30 anos já ouviu bastante na vida, que é uma música da Madonna, e que é essa aqui, ó. Então, só para explicar o que que eu fiz aqui, ó, eu tô usando um slot só do teclado, ele está dividido. Eu coloquei um piano Rhodes aqui com coros. E a partir daqui entra esse timbre. Né, então. Uma coisa que é bem simples também no Nord, que é o seguinte, eu posso escolher em qual desses slots aqui, seja no de Hammond, ou no de piano, ou de sintetizador, aonde eu quero que o pedal de sustain funcione. Então, nesse caso, eu quero que o pedal de sustain ele funcione só no piano, e quando eu toco o timbre ele não funcione, né? Então, ó, eu estou segurando o pedal. Ele não segura nada, mas se eu tocar o piano, né, ele sustenta o piano. Então, é uma coisa bem simples de fazer com órgão também. Tá, a seguir aqui eu vou mostrar um outro timbre também de uma música que é bem atual, tem tocado bastante. E vocês devem conhecer essa música aqui, ó. Então, o que que eu fiz aqui? Eu estou usando os dois slots, são dois samples também, um sample de cordas, né, marcato. Vou tocar um por um para vocês verem o que que eu estou fazendo aqui, ó. Um é essa oitava e o outro está uma oitava abaixo. Aí, quando eu junto as duas. E aí, o que que eu fiz para modular, né? Como eu estou usando dois slots, são dois sintetizadores, né? Mesmo com timbres iguais, são duas partes. Para eu controlar o filtro de cada parte, eu teria que mexer individualmente em cada parte. Não conseguiria fazer isso com as duas ao mesmo tempo. Só consigo fazer porque eu programei o Modulation Wheel, que é essa roda aqui, para controlar o filtro. Então, ó, talvez dê para ver aqui. Quando eu mexo aqui, esse filtro está mexendo. Se eu clicar no outro slot, você vai ver que ele também está mexendo. Então, quando eu toco os dois e mexo o Modulation Wheel, tem esse efeito. Que é esse efeito bem comum de música eletrônica, DJ, esse tipo de filtro, que é um filtro high pass. Aqui a seguir também é uma música bem famosa, atual, do Bruno Mars, que eu fiz um synth brass, que é um timbre bem comum, né, em sintetizadores. É um timbre simples, mas você vai ver como é que ele funciona bem. Eu só estou controlando o filtro aqui, ó. E
Aqui com o filtro totalmente aberto. E tem mais uma malandragem nessa música, que eu quero que quando eu mexa aqui essa roda de modulação, que eu tenha aquele efeito do pitch, né? Então, da modulação da afinação. Então, sem o efeito, com o efeito. Então é muito comum, né? Né? Esse timbre é muito comum em, putz, várias músicas, né? Tem... É um timbre bem comum, synth brass, né? Aqui eu também fiz mais um timbre, que é uma música também que está tocando bastante, uma música do Maroon 5. E o timbre é isso aqui, ó. Eu vou tocar uma vez ele pronto. E eu vou mostrar o que é o timbre, na verdade. Um slot eu estou usando um timbre de senoide, que é um tipo de onda sem harmônico, que está aqui nessa parte de osciladores, aqui ó, no FM. SIN é de sine wave, é uma senoide, né? Então, uma parte do timbre é isso. Ela não tem muita coisa. E a outra parte do timbre é um sample que tem já na memória interna desse modelo, que é... Na verdade, o timbre, ele é muito mais simples que isso, mas eu moldei ele para ele ficar com essa cara. Para ficar do agudo fechando pro grave, né? Porque acho que o timbre mesmo, ele é mais ou menos assim, ó. Aí eu moldei desse jeito. Então ele tem bastante ataque no agudo e depois ele já fica um pouco filtrado. E eu coloquei um delay, né, que é assim, que tem na música, né? Quando eu junto as duas partes, então fica assim. Então esses foram os timbres que eu fiz agora há pouco mesmo. Realmente ele é um teclado muito prático, é muito fácil mexer nele. Se você estudar um pouco de síntese, né, de formas de onda e envelopes, filtros, assim, você realmente consegue fazer tudo, né? Apesar dele ter o nome stage, todo mundo considerar, um stage piano, realmente você pode fazer várias coisas nele que vão muito além do que um simples stage piano, né? Com toda essa interface de edição muito muito fácil nele. Então, gente, é isso aí. Esse é o Nord Stage 2 e eu espero que vocês aproveitem. Tá joia? Valeu.